Um barulho, um sumiço, muitos suspeitos, um feitiço. Titio, fala, o que que houve? Os meus pais nunca vêm me visitar. Eles falaram que viriam em breve, mas até agora nada. Eles mentiram pra mim. Não, não é assim, Berê. Viagem às vezes atrasam. Isso é motivo pra você deixar de provar esse mingauzinho de rabinho de lagartixa? Saudações estelares. Que calor! Calor insuportável! Ai, que coisa fora do normal! Não deve estar mais quente do que aqui dentro desse quadro. Essa claridade, essa claridade está me incomodando tanto.